Oi, querida! Hoje eu vim responder uma tag. É muito raro responder tag, mas dessa vez eu quis fazer essa tag que eu achei legalzinha. Que é as 50 perguntas em 5 minutos. Quem me indicou essa tag foi a Isabela, do canal Isabelle Felipe. E agora eu vou responder as perguntinhas. Eu duvido muito que eu consiga responder em 5 minutos mesmo, mas vamos tentar, né? Tá contando aqui. O que você odeia em você? Nada. Peso? Eu realmente não sei. Faz muito tempo que eu não peso e, na verdade, eu tô precisando me pesar, porque eu não faço nem ideia. Se você pudesse visitar qualquer lugar no mundo, onde você iria e por quê? Então, como eu já fui pro Japão, que era, tipo, o meu top 1 na lista da vida, agora eu estou com vontadinha de ir pra Coreia do Norte. Não, do Norte não. Do Sul. A última coisa que te fez chorar, eu tenho muita vergonha de assumir, mas foi a música Medo Bobo, da Mayara Maraíza. Se você já ouviu essa música, você sabe do que eu tô falando. E se você nunca ouviu essa música, você põe pra ouvir, porque com certeza você vai chorar também, se você tiver um mozão na sua vida. Se você pudesse voltar no tempo, o que você mudaria? Provavelmente eu falaria pra mim, quando eu tinha muito problema de depressão e coisas horríveis, que uma hora ia ficar tudo bem e que eu ia conseguir me aceitar e que ia ser tudo incrível e talvez eu tivesse um pouco mais de esperança numa época que eu não tinha nenhuma esperança. Eu não vou morrer sem ir pra Coreia comer franguinho frito coreano. Quanto tempo você leva pra ficar pronto pra sair? Meia hora? Eu me arrumo bem rapidinho, meia hora, porque eu fico fazendo preguiça mesmo. Último lugar que você estava? Eu tava na sala fazendo vídeo de tour pelo apartamento. Comida favorita? Eu vou falar sushi. Também é estrogonofe, mas é que sushi eu gosto mais, mas é que é mais caro, então não dá pra ficar comendo sushi toda vez. Mas estrogonofe dá mais pra comer toda vez, então é sushi e estrogonofe. Comida que você não come de jeito nenhum? Eu tenho um pouquinho de problema com a consistência de ostra. Eu acho que o gosto até bom, mas a consistência me dá um... Eu não consigo. Música do momento? Ai, eu tenho, mas é que eu não vou lembrar o nome de cabeça. Pera. Pássaro Prata, do Giovanni Cidreira. Essa música é maravilhosa. Vivo perdendo... a memória. Uma frase. Torna-te quem tu és, que é a frase da minha tatuagem. Que é a frase que eu mais sei. Último show que você foi? Se não me falha a memória, eu acho que foi no do Kamasi Washington, que foi um show incrível. Mas eu não tenho certeza se eu fui num show depois desse, mas esse é o show que eu lembro, que foi o último. Última mensagem do WhatsApp. Ih, gente, foi a mensagem do meu chefe. Eu prefiro não ler. Eu não sei nem como tá meu tempo. Deixa eu ver como tá meu tempo. Eu sou muito let's go, né? Olha, falta 18 segundos. Nossa. Que fracasso. Deu tempo, gente. Eu cheguei na pergunta 16. Mas eu vou continuar. Última vez que se estressou. Eu me estresse o tempo todo, eu sou muito estressada. Provavelmente agora há pouco, enquanto eu tava montando a câmera, eu tava estressada. Tira uma selfie pra mostrar pra câmera. Melhor parte da tag. Close, querida. Close. Uma música com a palavra amor. Amor igual ao seu, eu nunca mais terei. O que é feio, mas você acha bonito? Isso não existe, porque feio e bonito é extremamente relativo. Então como eu posso dizer se uma coisa é feia? Se eu acho bonita, é aquela coisa bonita. Então eu acho que a pergunta não faz sentido. Mostre a última foto do seu Instagram. Ai, foi essa aqui, close, babadeira. Eu tava no metrô e aí eu vi que tinha uma passarela muito, muito aesthetics. E eu tirei um close e pedi pra te tirar pra mim. Uma frase que a sua mãe sempre fala. Me manda uma mensagenzinha quando chegar. Não importa onde eu for, eu tenho que mandar uma mensagenzinha quando chegar. Te amo, mãe. Obrigada por se preocupar comigo. Eu estou com um pouquinho de dor na lombar. É. Eu sou maravilhosa. Eu quero comer. Tô com muita fome, gente. Ser amigo é... Ser amigo é você gostar da companhia de uma pessoa e a pessoa gostar da sua também. Vocês aproveitarem a companhia uma das da outra. Quando você morrer, eu vou estar mortinha da Silva. Um livro. Harry Potter e a Pedra Filosofal. Um filme. Titanic.
Uma meta a cumprir de qualquer jeito esse ano. 200 mil inscritos nesse canal, querida. Então faz favor de compartilhar com seus amigos. Não precisa ser esse vídeo, né? Mas pode ser uns vídeos menorzinhos do canal aqui. Compartilha, fala pro pessoal se inscrever, né? Pra dar aquela ajudinha, né? Pra gente chegar lá nos 200 mil inscritos, que é a meta. 200 mil? É, 200 mil. Queria ser uma formiga para percorrer um caminhozinho de feromônio deixado por outra formiguinha até formar uma trilha perfeita de formiguinhas e conseguir andar assim. As formigas são muito incríveis. Calça ou vestido? Vestido. O que te faz feliz na TPM? Bolo de caneca. E se você também quer ficar feliz na TPM, você pode clicar bem aqui pra ver uma receita maravilhosa de bolo de caneca. Queria ser digital influencer como profissão. Queria ter um sushizinho japonês agora pra eu comer. Se eu fosse um homem, eu faria pirucóptero. Você sabe o que é pirucóptero? É uma coisa muito divertida que os homens conseguem fazer com o piru deles. Uma pessoa que você quer conhecer pessoalmente é o Dário, gente. Eu ainda sou apaixonada pelo Dário. Nada pra me fazer mudar de ideia. Cerveja é bom pra algumas pessoas. Eu não gosto tanto, mas adoro usar em receitas. Na noite passada, eu assisti Adventure Time e dormi depois. Ah, foi bem legal. Poderia ficar horas dando close. Com certeza. Careta. Seu maior defeito, que é uma grande qualidade. É falar bastante, falar muito. Eu falo muito. É, não sei se é um defeito, eu acho que é só uma qualidade. Sua maior qualidade, que é um grande defeito, é ser muito espontânea. Porque eu acho uma qualidade ser muito espontânea, mas acontece que às vezes eu falo a primeira coisa que vem na cabeça, e às vezes a primeira coisa que vem na cabeça não é a melhor coisa pra você falar. E às vezes você machuca o sentimento das pessoas, né? Se você for muito espontâneo, assim, que nem eu. Isso acontece com frequência. Uma blogueira que você admira e três qualidades dela. A Thay Oliveira, é do blog da Thaya. Ela é muito inteligente, muito determinada e muito maravilhosa. Aquela mulher é um lacre em pessoa. Que horas são? 3h42. Cinco palavras com a letra V. Vou ver vocês voarem vulva. Indique 5 pessoas para essa tag. Eu vou indicar o canal do Vini Zone, o canal do Matando Matheusa Grito, a Lucy Gonçalves, a Carla Nascimento, do Faltou Açúcar, e a Yolanda Tati, que é lá de Portugal. Nunca mais terei amor que eu nunca fiz igual. Eu nunca mais terei, nunca mais terei, nunca mais terei. Então espero que você tenha gostado desse videozinho. Desculpa não ter conseguido fazer em 5 minutos. Eu realmente nem tentei, na verdade, né? Dá um joinha no vídeo se você gostou do vídeo. Eu vou deixar essa playlist aqui com vários outros vídeos de respondendo perguntas também, que são os famosos Querida Responde. E se inscreve no canal se você ainda não for inscrito.